professores da rede municipal, agentes administrativos, auxiliares e voluntários do programa Mais Educação lotaram hoje o Teatro Municipal. Ocorreu nessa manhã a abertura da 20ª Semana Pedagógica, que acontece na semana que antecede o início do ano letivo. O tema este ano é o mundo educacional em transformação e as novas tendências pedagógicas. Bom, a Semana Pedagógica nós estamos inovando desde a recepção com os professores. Nós preferimos primeiro recebê-los com música, com alegria, e para mostrar também que o nosso tema esse ano é diferenciado. Nós estamos trazendo um tema que é a inovação da educação. Nós precisamos inovar para que a gente possa chegar junto dos nossos alunos. Os nossos alunos são internetizados, estão globalizados. Então nós precisamos usar a mídia, lançar mão de novas, da comunicação, da música e de tantos outros instrumentais necessários para a prática na sala de aula. O evento terá uma vasta programação, onde terão palestras e oficinas pedagógicas. A Semana Pedagógica está diferente. Ela está vindo recheada de coisas boas, de coisas novas, para que a gente possa promover e possa fazer com que, no ano de 2015, a gente tenha uma educação ainda melhor no nosso município. 11 palestrantes proferirão palestras com diferentes subtemas no decorrer da semana. Hoje, a palestrante foi a pedagoga e escritora Ana Maria Oliveira. E todo início de ano a gente passa uma parada para repensar nosso fazer pedagógico, né? Nosso fazer educacional. As oficinas pedagógicas acontecerão na Escola Municipal José Sarney e abordarão temas relacionados às novas tecnologias. Capacitação é sempre bem vista por quem gosta de estar atualizado. Eu, como professora, eu acredito que tudo é válido referente quando se trabalha algo extra. O continuar, o adaptar, o inovar é importante em todos os sentidos, não deixando de lado essa questão de formações. Sim, esse encontro é importante para que todos os professores, além de se encontrarem, se abraçarem, né, se reverem, porque depois que nós adentramos em sala de aula, nós temos a distância. Não significando que não vamos nos ver, mas a gente foca sala de aula. Capacitação é fundamental, né? Porque é aí que você aprende novas técnicas, você aprende que você tem que evoluir. Porque geralmente quando você reprova o aluno, você põe culpa só no aluno. Mas e a tua prática? Você reviu a sua prática? Então isso é fundamental, né? Em qualquer profissão, principalmente de professor.